Então eu hoje reparei que nunca tinha falado português nos meus vídeos. Que horror, Maria! To turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I'd hope to see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over yet. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you.
you forget about me? Did you regret ever standing by my side? Did you forget what we were feeling inside? Now I'm left here to forget about us. But somewhere we went wrong. Quem ser humano em pessoa fica na história para sempre. Sorrir e ser amado como Lisboa. Ajudar os corações de quem se perde. Será, será. Estes são os meus sonhos e estas são as razões que me levam a amar a vida. Doar-me a razão e não deixar de acreditar. Olá, eu tenho uma surpresa para vos contar. É um projeto que eu sempre quis fazer e é um sonho que eu tenho desde criança. Eu vou publicar um livro dentro em breve, por isso estejam atentos para mais novidades dentro em breve. O mundo, ser a luz no escuro só com isqueiro.